Word Collector, by Peter Hamilton Reynolds. Colecionador de palavras, de Peter Hamilton Reynolds. Collectors collect things. Colecionadores colecionam coisas. Some people collect stamps. Algumas pessoas colecionam selos. Some people collect coins. Algumas pessoas colecionam moedas. Others collect rocks. Outras colecionam pedras. Some collect art. Algumas colecionam arte. Some collect bugs. Algumas colecionam insetos. Others collect baseball cards. Outras colecionam cards de beisebol. Some people collect comic books. Algumas pessoas colecionam quadrinhos. And Jerome, what did he collect? E Jerome, o que ele colecionava? Jerome collected words. Jerome colecionava palavras. He collected words he heard. My trip to Peru was perfectly pleasant. Certain words caught his attention. Ele colecionava palavras que ele ouvia. Minha viagem ao Peru foi perfeitamente agradável. Certas palavras chamavam a sua atenção. He collected words he saw. Certain words jumped out at him. Ele colecionava palavras que ele via. Certas palavras pulavam em cima dele. He collected words he read. Certain words pop off the page. Ele colecionava palavras que ele lia. Algumas palavras pipocavam da página. Short and sweet words. Palavras curtas e doces. Two-syllable treats. Palavras de 2 sílabas. And multi-syllable words that sounded like little songs. E palavras com muitas sílabas que soavam como pequenas canções. There were words he did not know the meaning of at first, but they were marvelous to say. Havia palavras que ele não sabia o significado de primeira, mas elas eram maravilhosas de se falar. There were words whose sounds were perfectly suited to their meaning. Haviam palavras cujos sons combinavam perfeitamente com o seu significado. Jerome filled his scrapbook with more and more of his favorite words. Jerome preencheu seu caderno com mais e mais de suas palavras preferidas. Jerome's collections grew. He began organizing them. Dreamy, science, sad, action, poetic. One day, while transporting them, a coleção de Jerome cresceu. Ele começou a organizá-la. Sonhador, ciências, triste, ação, poético. Um dia, enquanto ele estava transportando, Jerome slipped and his words went flying. Jerome escorregou e suas palavras saíram voando. As he began to pick them up, he noticed his collections had become jumbled. Big words next to little words. Sad words next to dreamy words. E assim que ele começou a recolhê-las, ele percebeu que suas coleções tinham ficado misturadas. Palavras grandes perto de palavras pequenas. Palavras tristes perto de palavras sonhadoras. Jerome began stringing words together.
Words he had not imagined being side by side. Jerome começou a pendurar as palavras juntas, palavras que ele não imaginava que estariam lado a lado. He used his words to write poems. Ele usava suas palavras para escrever poemas. He used his poems to make songs. They moved, they delighted. Ele usava seus poemas para fazer canções. Eles se mexeram, eles se encantaram. Some of his simplest words were his most powerful. I understand. Algumas de suas palavras mais simples eram as suas mais poderosas. Eu entendo. I'm sorry. Thank you. Eu sinto muito. Obrigado. You matter. Você importa. Jerome eagerly collected more and more of his favorite words. Jerome ansiosamente colecionou mais e mais de suas palavras favoritas. The more words he knew, the more clearly he could share with the world what he was thinking, feeling, and dreaming. One breezy afternoon, Jerome climbed the highest hill, pulling a wagon packed with his word collection. Quanto mais palavras ele conhecia, mais claramente ele poderia compartilhar com o mundo o que ele estava pensando, sentindo e sonhando. Numa tarde cheia de brisa, Jerome subiu na montanha mais alta, puxando uma carroça cheia de sua coleção de palavras preferidas. He smiled as he emptied his collection of words into the wind. Ele sorriu enquanto esvaziava a sua coleção de palavras ao vento. He saw children in the valley below, scurrying about collecting words from the breeze. Ele viu crianças no vale abaixo, se apressando em coletar as palavras do vento. Jerome had no words to describe how happy that made him. Jerome não tinha palavras para descrever o quanto ele estava feliz com aquilo. Reach for your own words. Tell the world who you are and how you will make it better. Peter Hamilton Reynolds. Alcance suas próprias palavras. Diga ao mundo quem você é e como vai torná-lo melhor. Peter Hamilton Reynolds.